Are you gay or something? Eu vou comer sua pizza. Não tá comendo? Te inventa. Te inventa. Vamos comer uma pizza. Tô comendo. Ó. Olha no meu prato ali, ó. Tô comendo uma pizza, velho. Olha no teu prato. O cara espurrou na minha prata, velho. Não dá pra comer uma pessoa assim. Sai daqui, sai, vai embora. Quem é esse cara? Meu Deus. Onde você tá? Você foi embora. Na hora que eu te olhei. Caralho, eu te reportei sem querer. Ô, mano. Você sabe quando você clica no pinguim? Sim, aí sim, é porque eu tô na esquerda. Aí tu clicou no bagulho de reporte e teu mouse já tava em cima do yes e tu tava spamando. Sim. Vamos no cinema. Vai assistir o que no cinema, mano? Eu sou um homem que fica me vendendo. Ah, não consigo entrar, velho. Cinema foda, né, mano? Para de tacar! Olha lá! Cara, que eu nunca paro. Nunca paro. Não. Onde que ele apareceu? Cutu! Não! Vai esconder de mim, Derek. Cara... Ai, Brasília! Que isso? What? Look at macaco! Corre! Look at macaco! Agora que eu percebi! Mamaco. Ah, agora aqui sim é um lugar que eu posso ficar em paz e... O cara tá se masturbando. É o Kudojo também. E aí, Fitubinho? Vamos lá, falei com ele. Agora de novo? Vamos pro fight. Isso que é muito foda em altíssima qualidade. Isso nem deve estar em... Mano, que qualidade esse áudio deve estar, mano? Os dois. É sempre assim. Todos os dias. Por quê? Mano, what the fuck, velho? É sempre o contrário, mano. Pera aí, quer ver? Não sou gelo. Aí, não sou água, é claro que não sou água. Ganhei GG, porra. Velho, como assim? Não ganhou nenhuma. Mano, mas todas que eu jogava o cara tinha o contrário. Vamos de novo. Até que enfim, mano. Puta merda, velho! Que desgraça a minha vida, cara! Velho! Olha o que esse coelho o cara tá arranjando, mano! Aê! Ganhei! Aí! Nos encontramos novamente! Agora eu estou mais forte! Tá com água. Pela primeira vez eu consigo ganhar na primeira. Ah, não! Yes! Ah, mas é verde, cu! Efeito sonoro foda. Efeito sonoro. Tá, aí sim, pô, você deve ter tacado água. Nice! A gente tá levando muito a sério isso. Sim, mano.
Yes, cara! Não, pera, não! Não, não ganhei! Caralho, fudeu. Eu não ganhei. Ah, não, velho. Fudeu, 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 fudeu. Esqui. Eu vou comprar roupa. Mas tem que gastar dinheiro pra comprar? Sim, dinheiro da vida real. Tryhard! Tryhard! Não, né? Dinheiro do jogo. Tryhard! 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 Sim, eu faço parte do campeonato! Ai. O jogo claramente tem favoritismo. Tem favoritismo aqui. Claramente é favoritismo contra aquele pinguim específico. Eu vou embora daqui. Vou embora daqui, esse lugar só tem favoritismo. Eu vou pescar. Pescar. Pesca, porra. Essa música, mano. Este homem aprendeu a mudar de cor. Veja como. Nossa, eu sou muito gamer. Sou o homem mais gamer que tu vai conhecer. Eu vou no estádio. Eu tô no estádio. Ok. Pesca. O cara tá pescando. Tô pescando, cara, tô ganhando a vida aqui. Esqueci mais uma vez, eu tava jogando pesca e eu cliquei no meus favoritos. Meu Deus, quanta gente que brotou! Tô aqui. Cara, um carro, mano. Siga-me. Caralho, eu não consigo. Tá, tô te seguindo, cara. É pra essa rocha? Seja bem-vindo, meus tesouros. Mentira, não são meus. Preciso de uma chave pra abrir isso aqui. Abre o cu aí, mano. Tá, pai. Oh, mano, por que você não pega só esse dinheiro e vamos fugir? Olha o drift, olha o drift, olha o drift. Eu sou um mago. Vou pro nightclub, nightclub. Nightclub é muito pico, nightclub é muito pico. Eu vou, vamos lá, vamos lá. Puta que pariu, toda hora eu vou de peito, mano. Meu Deus. Era pra tá rolando música de Hotline Miami aqui, hein, mano. Oh, dá, tem como criar música, vem cá. Vou gravar. É melhor do que a FL Studio, velho. Ok, vamos fazer. Agora eu vou fazer minha musiquinha aqui. Eu só escuto do teu microfone. Ei, Cassinão! Aê, Cassinão! Hora de fazer a música mais foda do mundo. Para, como é que para? Primeiro aqui, ó. Primeiramente, tem que ter uma ideia de como que vai ser tua música, né? Então tem que escolher aqui já, ó. Isso aqui é legalzinho. Legalzinho. Manda um, ó. Isso aqui fica melhor na real. Os caras matam aquele. Eu não mando. Vai dizer que não é foda, vai dizer que não tá foda.
Música foda. Você é racista, Dark. Mas eu sou racista mesmo, hein, mano. Mano, meu carro voltou no meu corpo, sendo que eu não tô com ele equipado, socorro. Quando eu sento, meu carro volta, socorro. Ninguém me esse. Oh! Onde você tá? Oh! É de dois, mano, bora lá! Onde você tá? Qual? Só aqui, ó. Nossa! Vai na cafeteria, ó. Vai na cafeteria, porra! Tô no minigame aqui de carregar saco. Café gigante. Não! Tem mais um? Mano, quem que tá tirando bigorna em mim? Onde que eu tenho que carregar essas porra? Mano, quem é o filho da puta fazendo uma coisa dessa? O cara não atira só. Ele não atira só saco, ele também atira bigorna em mim, velho. Por que aconteceu? Tô tomando peixada, velho. Porra! Ganhei, caralho! Começou a vir as bigornas! Caralho, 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 que é isso, mano? Caralho, é muito rápido, mano! Não, mas tem que ser a porra da o saco mais frágil do planeta, né, velho? É, taca no chão. Você fica triste. Não! Muito bom, mano. Não! Sacaram um peixe em mim, mano. What the fuck? Tá. É BR. O cara está puxando pizzas e devorando. Olha esse cara aqui. No pet shop, vou comprar meus bichinhos. Vou no pet shop também, ó. Compra o bichinho. Ô, na moral, olha os desenhinhos dele, são mais bonitinhos e tudo mais, né? Uhum. Vai naquela. Eu sei sem querer! Ok, voltei. Abre a porta. Clica... Não clica, tipo, bota o mouse em cima daquela porta ali dos employees. Olha o. Olha o bicho que sai de dentro.